Alguém aqui queria responder? Queria comentar, só um minutinho, em relação ao que o Caran falou. O Caran, olha só, eu concordo com você com o que se refere a que a lei ela precisa ser aperfeiçoada. Quando ela foi feita, a prefeitura chamou algumas entidades. Nós tivemos presentes, no caso o CREA teve presente, o Clube de Engenharia não foi chamado, tá? Tentou, foi várias vezes, pediu para participar, mas não foi chamado, não sei porquê. E as observações que nós fizemos, que nós continuamos a fazer, e já fizemos em debates, por exemplo, que aconteceram lá no CREA, a prefeitura não deu a menor bola. Eu acho que isso, apenas essa questão que você colocou de que as entidades estão coniventes, né, estão tomadas por partidos, acho que não é verdade isso, nem no caso do CREA, nem no caso do CAL. Eu acho, não quero responder pelo CAL, mas pelo que eu vejo, né, e nem no, muito menos no Clube de Engenharia. Você tem pessoas de diferentes orientações, em todas essas entidades de engenharia, eu estou falando aqui CREA, CAL e Clube de Engenharia, pelo que eu vejo, né? E nós participamos muito, tentamos influenciar. Acontece que a prefeitura, essa administração da prefeitura, uma característica dela é o seguinte, ela não é muito aberta a discussões e a ouvir sugestões. Eles decidem lá entre eles e acabou. Entendeu? Então, isso é uma questão que nós temos que, infelizmente, somos obrigados a falar. Agora, foi aprovada uma lei, existe o decreto, o pessoal está querendo trabalhar. O que nós procuramos fazer foi o seguinte, levar nossas propostas para a prefeitura e, ao mesmo tempo, discutir com os profissionais para aperfeiçoar. De qualquer forma, eu entendo que foi um passo adiante, porque antes não tinha nada. Agora, pelo menos, já tem alguma coisa. E se nós formos olhar as leis que estão em outras capitais, elas são mais ou menos parecidas. Tá? E mesmo internacionalmente, eu andei fazendo uma pesquisa, ela não difere tanto. Eu acho que ela podia ser mais específica e tem que ser mais específica da forma como você falou. E eu acho que nós precisamos de você, precisamos das suas sugestões. E agora nós temos que fazer isso no sentido de melhorar o que está aí. Não no sentido de negar. Porque se nós dermos um passo atrás, não aceitarmos o que existe, né, o que vai acontecer é o seguinte, não vai ter nada. A gente vai substituir o que já existe, que não é perfeito, que não é totalmente bom, pelo nada que existia até o primeiro semestre do ano passado. Então, apenas essa observação para você entender também a nossa dificuldade das entidades em tratar, em lidar com esse assunto. Tá? Posso falar um comentário? Eu também só queria comentar, agradecer o que você colocou e agradecer a tua... o teu oferecimento para nos ajudar a montar essa resolução. Vou pedir a Ana que faça contato com o colega, pegar os dados e a gente acertar isso aí como uma contribuição que é fundamental. Só uma observação do que falou o Caran. Nós, quando estávamos promovendo vários seminários, um advogado, no segundo seminário aqui, afirmou que a prefeitura estava transferindo responsabilidade para os engenheiros e arquitetos. Isso causou uma espécie de trauma assim, na plateia, que repercutiu e continua repercutindo até hoje. Conversando com alguns engenheiros que já apresentaram laudos, eles estão me informando o seguinte, que eles apresentam o laudo e saem do circuito, saem completamente do circuito.
Eles recomendam tais e tais obras de reforma e não querem nem mais saber, não vão voltar a prestar assessoria ao síndico ou à prefeitura. Eles acham que cumpriram os seus papéis. Mas, na verdade, isso que o advogado falou realmente revela um buraco aí. Se, por exemplo, um laudo que não apresenta nenhum serviço a ser feito e depois apresenta o prédio algum problema, a culpa é de quem aí no caso? A responsabilidade é de quem no caso? Entendeu? Eu acho sim que a prefeitura deveria continuar nesse circuito fiscalizatório, o que não está ocorrendo até o momento, a gente não sei o que vai acontecer. Não, quem é aqui? Eu vou me permitir primeiro expressar um pensamento. Meu nome é Antônio Vilardo, eu sou engenheiro civil, trabalhei pela minha idade em algumas coisas. O colega que fez uma boa crítica, vamos assim dizer, à lei, ele tem razão. Agora, existe um outro lado, é que a lei foi feita para que nós tomemos consciência de que é preciso haver conservação, o que não há. O Brasil tem a palavra conservação como ausente, acha que tudo é perene, o que não é, nem a vida é perene e também as edificações e tudo que é construído e feito não é perene. Então precisa ter conservação e tempo de obsolescência. Eu queria agora me referir tanto ao representante da presidência do CREA, ao colega Lapa e ao Cid, né? E dizer o seguinte, que vocês têm um instrumento extraordinário na mão para atender às exigências dessa lei, que essa lei é uma água com açúcar. Cara, é uma vistoria visual para identificar alguma coisa visível que pode acarretar uma derrocada iminente, vamos dizer assim, um ano, né? Então, é o caso, precisa reformar o PC. Mas, tudo bem, já disse tudo, embora aparentemente para o técnico não disse nada, mas ao reformar o PC, precisa um especialista lá fazer todas as medições, as tensões, as verificações, e aterramento, etc., para verificar se o PC está em condições. Mas ele avisou, olha, cuidado. É que nem está na estrada, aparece uma setinha, ali a 100 metros uma curva, ou então uma placa, entrada aqui, é isso que essa lei representa na minha visualização. Agora, onde está o CREA e onde está o CAL? Nas construções futuras que deveria haver, nós temos o memorial descritivo, não é verdade? O memorial descritivo se prende muito à planta baixa, diz assim, azulejo ou carpete, mas não diz a qualidade, nem do tijolo, nem do cimento, quem fabricou o cimento, nem quem fabricou o aço. Então, o memorial descritivo, quando se faz uma construção, deveria, primeiro, se é uma firma para fazer uma pequena construção, ela deveria ter um significado com um selo tipo ISO, dado pelo setor de engenharia e arquitetura, de que aquela firma é idônea nas boas práticas, número um. Número dois, certificar no memorial a qualidade, quem produziu aqueles elementos que permitiram aquela fabricação. Porque o que monta, o construtor é um montador de vários produtos. Ele não fabricou os produtos. Né? É sabido, por exemplo, que o nosso cimento, né, ele tem uma certa porosidade. Tanto é que no tempo que eu estudava, né, se falava de recobrimento de 2,5 centímetros. Agora já se fala em 4. Por que isso? É que os 2,5 não apresenta segurança na ferragem. Precisa 4. Por quê? Porque há uma certa porosidade. Então, vocês têm a oportunidade de melhorar as construções futuras.
através de uma discussão mais eficiente, entendeu? Que envolve toda a instrumentação que fabrica os componentes de uma construção, e essa vistoria é apenas uma conscientização de que é preciso saber que a conservação é necessária. Eu não acredito que um engenheiro vai ser punido se ele disser, eu vi isso assim, mas ele não verificou, porque a verificação tem que ser especialista, com instrumentos. Como vai ser verificar se uma coluna que está revestida com uma madeira ou um determinado material, ela está resistindo exatamente aquilo? Então você tem que ter aparelhos. Bom, mas isso custa caro. Eu estou sabendo, por exemplo, que uma vistoria está em torno de 1,80, 2,50 metro quadrado. Aí você diz, isso é brincadeira. Então a vistoria é visual, não vai punir ninguém, imagino eu, que é difícil punir, porque quando você, eu observei aquela lâmpada, parece que estava tremendo, acabou. Não vou lá verificar a lâmpada. Eu quero dizer, não se devem apavorar, aqueles que puderem fazer, devem fazer, naturalmente, obedecendo mais a sua consciência ética, entendeu? Dizendo aquilo que viram, entendeu? Sem que vão ser punidos pelos advogados, porque o advogado está doido para encontrar qualquer vírgula para ganhar o dinheiro dele de defesa. É apenas essa contribuição que eu queria dar e lembrar a vocês que têm responsabilidade nas presidências e que as construções futuras sejam mais certificadas, não só quanto aos materiais, como também quanto às boas práticas construtivas e eficientes. Obrigado. Alguém quer falar aqui? Não, tem uma pessoa lá que está há muito tempo. É, também, a seguir você, mas aquele último. Logo a seguir, a gente passa para lá. Boa noite a todos. Meu nome é Washington Barbosa. Dentro do escopo aqui que está sendo discutido, eu sou engenheiro mecânico e também engenheiro de segurança do trabalho. Atualmente estou na Fiocruz, sou responsável pela área de infraestrutura de vários prédios. E eu queria parabenizar o Clube de Engenharia pela mesa redonda, é interessante, eu estou tentando me aproximar no Clube de Engenharia. A minha vida profissional é muito atribulada, mas estou tentando aqui, então parabéns ao Clube de Engenharia, né, ao Sidney, ao Manuel Lapa, né, a apresentação, né, do exercício legal, antiético da profissão, né, isso é muito importante, né, que nós somos profissionais, saber que temos instituições que estão olhando isso, né? Olhando pelo bom desempenho, mas também para os profissionais que não estão desempenhando eticamente a profissão. E estive na primeira discussão lá no CREA, né? E estive aqui também no Clube de Engenharia, quando o advogado apresentou as questões jurídicas. Também houve uma outra discussão no Sindicato dos Engenheiros, que foi discutido também as questões do conteúdo da auto-vistoria, também foi muito interessante. E aí é minha colocação agora para o Clube de Engenharia. Estou vendo a evolução, né, da lei foi posta, está sendo aplicada, né? Agora, a questão do conteúdo, né, do escopo da vistoria, né, eu acho que a gente podia evoluir isso, né? E a minha sugestão é saber se nós temos normas internacionais, né? Porque eu tentei buscar, né, essa norma, norma de inspeção predial, né, do EBAP. Acho que a questão do conteúdo mesmo da inspeção está muito limitada, né? Então, se nós teríamos normas internacionais que pudessem balizar, né, essa vistoria, eu acho que a gente tem que seguir evoluindo essa discussão e a questão do escopo da vistoria, né, o que tem que ser feito, a questão, né, dos especialistas, né, por área. Acho que isso tem que ser muito bem colocado, muito bem trabalhado, né? Então, só isso mesmo. Só um comentário que o colega falou, né? Acho que ótimo você estar se aproximando aqui do Clube de Engenharia. Nós estamos precisando de gente mais nova aqui. Você vê que o pessoal acha que aqui no Clube de Engenharia que eu sou novo. Então, é importante que a gente renove as entidades e esteja participante.
Sobre a questão que o nosso colega Antônio Vilardo falou, né, eu diria que nós temos hoje alguns avanços nesse aspecto, né, o que me deixa otimista. Por exemplo, a norma de desempenho, que foi agora lançada pela BNT, norma 15 mil alguma coisa, eu não estou lembrando agora exatamente o número. Ela é uma norma bastante detalhada sobre a questão dos desempenhos de edificações. Eu acho que seria interessante todos lerem. E ela representa mais ou menos na linha do que o Antônio Vilardo falou, né, em termos do desempenho de cada sistema dentro da edificação. É isso aí. Então, eu uma outra observação é o seguinte, para o colega, a ABNT está discutindo a elaboração de uma norma de inspeção predial, de vistoria e inspeção predial. Tá? Então, essa norma ainda não está em vigor, mas está sendo feita, as discussões estão sendo feitas lá em São Paulo, um comitê que está tratando disso fica lá, alguns colegas nossos têm ido às reuniões e estão procurando acompanhar, e realmente nós estamos precisando de algo que seja mais consistente aqui para o nosso país. Eu acho que algumas pessoas às vezes falam assim, mas por que nós temos a BNT, se existem as normas americanas, europeias, tem a CI, tem FIB, tem as normas internacionais. Eu acho que é importante que nós tenhamos as nossas normas. Quando um outro país elabora uma certa norma, ele está direcionando muito para a forma como eles constroem, como eles executam, para os produtos deles. Nós temos a nossa norma aqui com as nossas características, fortalece a nossa economia. É muito bom que haja um país, para um país da dimensão do Brasil, né, ter a sua ABNT, ter as suas normas técnicas. Então, eu acho que nós temos que fortalecer isso e, na linha do colega Vilardo, de procurar fazer...